cobrança agora a favor do Vitória. Partiu, bateu pro gol! Gol do Vitória, gol de Wenderson. Empata para o Leão. Deixa tudo igual. Wenderson foi pra bola, bateu. E o gol do Ceará. Goleiro para um lado, bola para o outro. 2-2. Até agora, o melhor pênalti batido foi esse desse número 4 do Ceará. Edson pra tirar. Deixa eu te perguntar. Daqui a pouco eu vou perguntar um negócio a Geu. Mas vem chegando de novo o Ceará com o Anderson. O levantamento foi feito, subiu todo mundo. Um toque de cabeça do Adler, foi pra fora. Mas eu acho que já tava marcando impedimento o assistente. Vamos ver de novo. Cruzamento é feito. Um toque. Felipe fez o cruzamento pra área, tira a defesa. Conseguiu se livrar do Felipe Abreu, Calan. Jogou na frente pro Anderson. Ele contra o Liedson. Liedson ficou no chão. O Anderson deixou três pra trás. Inverte o jogo. Vai chamando o Alisson pro jogo. O Anderson mais aberto. O Anderson é seu zagueiro, mas tá sempre lá na frente. Sai bem pro jogo. Agora o Anderson. Jogou na frente. Paracuru. O Anderson. Boa chegada. Mas o Vitória tenta vir na garra. Na disposição. O Anderson. Passe pro meio. Alisson. Disputou. O Anderson chamou a falta. Anderson tentou achar o Gabriel. O passe na frente para Riquelme. Deixou passar, escapuliu. Esperto foi o Silvano que roubou a bola. Só que aí perdeu. Na sequência do lance, o chute pro gol do Anderson. E no primeiro jogo da final, venceu por 1-0. Tentativa de chegada ali do camisa número 8. O Anderson pela esquerda acabou soltando. Boa bola pro Vitinho. Recebeu. Acabou perdendo equilíbrio e cortou de qualquer maneira o Anderson.